Boa noite a todos. É com muita alegria estar aqui novamente nessa casa, podendo intermediar, tendo a oportunidade de intermediar a luz divina, intermediar os ensinamentos de Jesus, intermediar os esclarecimentos que todos nós precisamos, que o Consolador Prometido nos traz, que é essa doutrina consoladora, doutrina espírita. Eu estava ouvindo aqui o Mário falar, e tem tudo a ver com o tema de hoje, inclusive a mensagem, né? E o Dr. Bezerra de Menezes, ele nos traz uma mensagem muito importante, que não há depressão, não há tristeza que resista ao trabalho no bem, que resista à prática da caridade. A ociosidade é um perigo. E se nós nos aproximarmos da beneficência, nos aproximarmos da prática, da caridade, de ajudar o próximo, pode ter certeza que a gente espanta qualquer tipo de tristeza e a depressão vai embora. Então é um movimento. É um movimento, é trabalhar no bem, é a gente realmente não se acomodar, né? Lutar para que valha a pena e a gente aproveite essa oportunidade de estarmos aqui nessa vida encarnados, já plantando o nosso futuro com maiores alegrias, felicidades e amor. Eu costumo falar com o Mário, né, de Ubatuba para o mundo. Que o Mário é um irmão que eu admiro muito por a sua perseverança. A gente sabe das dificuldades que nós temos, que enfrentamos. E no movimento espírita as dificuldades são grandes. A gente sabe os adversários da luz. Mas a perseverança, ela é fundamental. E vocês podem ter certeza que o bem sempre vai prevalecer. Às vezes, quando a gente pensa que está tudo perdido, está não. Existe um comando superior, tem nada desgovernado, e as coisas evoluem do jeito que tem que evoluir. E vamos nos preocupar em fazer a nossa parte e contribuir para a gente evoluir junto, né? Para um mundo cada vez melhor e próximas encarnações melhores ainda. Eu estou começando aqui hoje, na verdade, um projeto intuído pelo plano espiritual. É um projeto de trazer às casas espíritas os esclarecimentos em relação ao tema saúde, doença, cura, na visão espírita e à luz da ciência. É um tema que urge por vários motivos. E não é à toa que eu estou aqui. Nada na vida é por acaso. Não sei se vocês sabem, alguns sabem, eu sou médico, professor de faculdade de medicina, pesquisador, e graças a Deus fui despertado por essa doutrina maravilhosa e despertado para cumprir coisas que eu precisava cumprir nessa vida. E espero conseguir, bem amparado pelo plano espiritual e pelos amigos encarnados, para que consigamos aí cumprir as nossas missões. E cada um de nós aqui tem. Cada um de nós. E não existe missão que seja mais importante que a outra. Todas são importantes. E é o somatório dessas missões que a gente vai construir um mundo melhor. Com certeza. Esse tema é um tema muito importante, muito sério, muito delicado, porque implica numa série de coisas. Saúde, doença, cura, é um tema que atrai muitas pessoas. Normalmente atrai na nossa ilusão terrena, do materialismo que nos toma conta, que nos invade aqui nessa vida. Se nós falarmos que uma casa espírita X tem lá um médium de cura, trabalhando e atendendo pessoas e curando uma opção de gente, pode ter certeza que vai ter uma fila imensa na semana seguinte, rodando o quarteirão com as pessoas à procura dessa cura. Mas que cura que nós estamos procurando? Que cura que nós estamos procurando? O que é saúde? O que é doença? O que nos fala a doutrina espírita? O que Jesus nos ensinou? O que os benfeitores, todos eles, nos falam?
nos deixaram seus ensinamentos. Vários médicos, médicos que foram aqui encarnados como médicos, como o Dr. Bezerra de Menezes, como o Dr. Inácio Ferreira, como o Dr. André Luiz, meu xará, e hoje no plano espiritual, vários médicos, esses mesmos, estão lá trabalhando no plano espiritual, trabalhando muito e nos ajudando e amparando muito. As mensagens, elas são muito claras, não há contradição alguma. O que é a cura? O que realmente é saúde? O que nós devemos realmente procurar? É um tema muito perigoso, porque é um tema que, como atrai muitas pessoas na ilusão que nós temos terrena, que a coisa primeiro que a gente pensa é na coisa material, infelizmente ainda predomina, mas a gente tem os extremos. O ser humano tem mania de caminhar nos extremos. Então, no extremo, nós temos o fanatismo, que é um perigo, porque cega. Cega não deixa a gente raciocinar, não deixa a gente pensar, nos poda o nosso livre-arbítrio, que nós precisamos ter, porque é através do merecimento que a gente vai conseguir crescer e evoluir. E aí a gente fica, muitas vezes, dominado por aqueles líderes equivocados, que são tomados pelas suas ilusões terrenas, se acham deuses, começam a pregar uma porção de coisas das suas cabeças, equivocadas, e arrastam milhares de pessoas no caminho errado. Do outro lado, nós temos os incrédulos, os materialistas, que ainda não foram tocados pelo amor de Cristo. Também é um perigo, se nós olharmos a história da humanidade, quantos que nós tivemos que arrastaram milhares de pessoas, fizeram estragos na nossa história da humanidade, em guerras, e até hoje, né? Austeros, ditadores, loucos, equivocados, que se perderam. Mas o pior é que eles não se perdem sozinhos, eles levam uma legião, né? Pessoas carentes, pessoas perdidas, pessoas tristes, pessoas que estão no vazio existencial, e carregam pessoas que estão ali bem intencionadas, né, acreditando, procurando uma luz, que todos nós estamos procurando uma luz. Todos nós. Então é um tema muito delicado, que a gente tem que tomar muito cuidado. Allan Kardec, codificador, ele nos alertou tanto sobre isso. Né? Fé raciocinada. A fé inabalável é aquela que enfrenta a razão de frente a frente em qualquer momento da história da humanidade. É essa fé. É a fé raciocinada. É a fé que tem discernimento, é a fé que tem bom senso. É a fé que está aliada à ciência. Kardec nos falou que a espiritualidade, o espiritismo, a religiosidade precisa da ciência para se consolidar. E a ciência precisa da espiritualidade, precisa do amor, da ética. As duas vão se somar e vão concretizar o que está previsto para esse mundo aqui. E saímos do mundo de provas e expiações, de dores e sofrimento, de lágrimas, para um mundo melhor, para um mundo onde vai prevalecer o bem. Isso é irreversível. Graças a Deus, é irreversível. Então nós precisamos ter esse norte. Saber que nós precisamos trabalhar com essas duas coisas. São as duas asas da libertação. De um lado o amor, do outro lado a sabedoria. Por isso que o estudo é tão importante. A gente precisa entender. Entender essa relação entre enfermidade da alma e enfermidade do corpo físico. Qual é essa relação que existe entre enfermidade da alma e enfermidade do corpo físico? Muitas vezes é a enfermidade do corpo físico que vai curar a alma. Qual é o nosso objetivo final? Dr. Décio, um colega médico encarnado, que gosta muito de falar sobre esse tema, já escreveu livros, inclusive, em relação ao tema, ele fala que todos nós consigamos morrer, entre aspas, com a alma curada. Porque o corpo físico, ele é perecível. Ele é perecível. Vai chegar uma hora que não tem jeito.
né? O envelhecimento, por mais que a medicina avance, que a gente se cuide, chega uma hora que vai envelhecer. E chega uma hora que esse corpo, ele tem tempo de vida. O que não tem tempo de vida é a alma, é o espírito. Nós somos espíritos e que estamos aqui transitoriamente. Os benfeitores nos falam, que Jesus já nos falava, né? Que esse aqui não é o nosso lar original. Então nós temos que ter isso em mente sobre a imortalidade da alma, que nós temos um Pai Criador, que todos nós temos do DNA divino. E como diz o Dr. Bezerra de Menezes, esse DNA divino, que ele coloca com um termo muito peculiar, que eu não quero deturpar as palavras dele, essas leis divinas inscritas em nossas consciências. Nós temos as leis divinas inscritas em nossas consciências. E quando a gente entra em desalinho com elas, a gente cria a nossa infelicidade. A gente cria o nosso sofrimento. Então nós trabalhamos o tempo todo com isso. E é fundamental o conhecimento, o entendimento, para que não sejamos enganados. Porque nessa área da saúde, da doença, da enfermidade, tem muito charlatão. Infelizmente, ainda. Seja na medicina terrena, seja nos não médicos, que se dizem médicos, ou aqueles que gostam de brincar como médicos, seja aqueles que trabalham com a espiritualidade, que se enganam, às vezes nem é por má intenção, eles se enganam mesmo, ficam tão equivocados que acreditam naquilo que estão fazendo, naquela coisa equivocada que estão fazendo. E aí cria tantos estragos, tantos problemas. A gente não precisa citar histórias, porque são muitas e todos sabem. Médiuns de cura. As pessoas confundem mediunidade com moralidade. Mediunidade, hoje, a ciência mostra, os benfeitores já nos falavam há algum tempo. Mediunidade é orgânico. Nós temos células, especificamente as mitocôndrias, que produzem ectoplasma, uma energia utilizada pelos espíritos, para que haja materialização, para que haja os fenômenos. Todos eles. Então, mediunidade é uma coisa orgânica. Todos nós temos mediunidades, um mais, outros menos. Ela pode ser desenvolvida, sim. Mas existem pessoas que são médiuns de natureza aflorada, mas que não têm evangelização, que não têm desenvolvimento das virtudes, não têm desenvolvimento moral. E é um perigo, porque é uma porta aberta para o bem e para o mal. E essas pessoas podem utilizar essa mediunidade. E aí, o mal utilizá-las, equivocadamente. E aí, infringir as leis divinas. E aí, receber as influências negativas, que é muito fácil receber. Nós recebemos influências negativas, tanto do plano encarnado, os irmãos encarnados que nos influenciam para o lado ruim, como nós temos as influências dos espíritos inferiores, que somos nós mesmos amanhã. Muitos ainda equivocados. E aí agrava mais ainda a situação. Então nós temos uma situação muito delicada quando a gente fala em saúde. E que a gente tem que ter esse discernimento e esse conhecimento. Que é uma coisa muito séria, de muita responsabilidade. Nós estamos vivendo hoje um momento muito grave, porque nós estamos perdendo muitos jovens com suicídio. Os transtornos da mente hoje é um problema de saúde pública. Quantidade, hoje um dos medicamentos mais vendidos hoje no mundo inteiro são os medicamentos psiquiátricos, ditos psicotrópicos. Quantidade de pessoas, quase todo mundo toma um remedinho para dormir. Um toma para depressão, outro toma para ansiedade. Os transtornos na mente hoje é um problema gravíssimo de saúde pública. Transtorno bipolar, ansiedade, depressão, tristeza profunda. Vazio existencial. E aí desiste da vida. Ou então, despreparado da vida, por falta do alimento espiritual,
essas pessoas na primeira decepção que tem na vida, no primeiro problema que enfrentam e fracassam, desistem na vida. Isso tem acontecido com os nossos jovens. Porque o que falta aos nossos jovens? Alimento espiritual. Quem que tem que dar? Os pais. Os sacerdotes do futuro, como dizia o Leon Denis há um século atrás, que hoje é o presente, são os pais. O futuro das religiões é que você ter sacerdotes dentro do lar. Pessoas instruídas, com amor no coração, evangelizadas. Não importa qual seja a religião, importa que seja bom, homem de bem, que transmita para os filhos as questões éticas, morais, que mostre para os nossos filhos que a vida não é ficar rico materialmente. A depressão e o suicídio têm atingido as classes sociais altas. Se dinheiro trouxesse felicidade, os ricos seriam felizes e não são. Vivem com problemas. Quase todos têm um psiquiatra tratando deles, um psicólogo, a vida inteira. Então nós temos que mostrar o norte dos nossos jovens. Isso tem tudo a ver com saúde. Dr. Inácio Ferreira, que foi um médico que trabalhou com psiquiatria aqui quando encarnado e hoje está trabalhando na medicina espiritual, também nessa área, ele nos fala que o importante é a saúde mental, na verdade a saúde da alma, que vai então refletir no corpo físico. Então são muitas nuances nessa relação corpo-alma, corpo-espírito, são muitas nuances. E o mais legal disso tudo é que a ciência está comprovando o que os benfeitores vêm falando já há muito tempo. Então, gente, é um tema muito importante porque nós temos envolvidos fanatismo, nós temos envolvidos incredulidade, nós temos aqui envolvidos os conhecimentos que nós temos hoje já concretos da espiritualidade e alguns deles, em boa parte, inclusive, já conseguiram ser confirmados pela ciência, que é a questão da lei de causa e efeito, da reencarnação, dessa questão que envolve as nossas más influências que trazemos das vidas passadas, que chamamos de auto-obsessão, que nós somos atormentados pelas as nossas más inclinações que trazemos de muitas vidas anteriores e que nos obsedia a cada dia e que a gente tem que tomar muito cuidado. Chama-se auto-obsessão. E aí, ao mesmo tempo, nós temos também a obsessão. Porque se a gente dá brecha por afinidade, por sintonia de frequência, a gente atrai os espíritos com os mesmos problemas que nós estamos passando. Então, o viciado, dependente químico, atrai o espírito dependente químico. Aquele que desencarnou há pouco tempo por dependência química. Ele não tem droga para usar lá no plano espiritual, mas ele vem em cima do dependente químico encarnado. Essa relação, gente, é uma coisa impressionante. E os benfeitores nos falam com detalhes sobre isso. Pegamos as obras de André Luiz, eles nos contam essa relação toda que existe. Em suma, é um tema extremamente importante. É importante que a gente entenda bem essa relação entre corpo e alma, entre enfermidade da alma e enfermidade do corpo, para que a gente consiga realmente encarar as situações que acontecem em nossas vidas, entendê-las e fazer com que elas sejam positivas para a gente, para a nossa evolução. Se for um sofrimento inevitável, que a gente saiba sofrer, para a gente não desperdiçar esse sofrimento. Dr. Inácio fala, Emmanuel também fala, que muitas situações em que a pessoa está com uma enfermidade incurável, um câncer, um estágio terminal, que não tem mais jeito, é fundamental saber aproveitar essa situação, porque é a oportunidade de depuração da alma, de a gente realmente quitar as nossas dívidas. Agora, se você não tem o entendimento, não tem a fé, não tem esse conhecimento, se for absolutamente materialista e incrédulo, você fica revoltado, ou então acelera o término da sua vida, faz uma bobagem e perde a oportunidade e vai sofrer de novo. Vai voltar de novo com o sofrimento. Às vezes, desde a fecundação. André Luiz mostra exatamente o fenômeno do reencarnatório, dos traumas do perispírito de vidas passadas, que atuam desde o momento da fecundação
e na toda a ontogênese, a formação do embrião, determinando malformações que estão relacionadas a vidas passadas e a necessidades que precisamos enfrentar para nos reajustar e conseguirmos então evoluir. Não é punição de Deus. Na verdade, é lei de causa e efeito, é a gente colhe aquilo que a gente planta e a gente tem aquilo que a gente precisa, que é necessário para a nossa evolução. Se nós começarmos a trabalhar bem, a gente não vai precisar mais de sofrimento para aprender e para evoluir. A gente pode aprender como Jesus, né, já nos falou, que aprender com amor, evoluir através do amor e não precisar mais de tantas lágrimas e sofrimentos. Isso depende de nós. Então, como é importante esse tema, esse conhecimento? Porque urge as pessoas com os transtornos bipolares, com depressão, com ansiedade, buscando as casas espíritas. Urge nós que trabalhamos nas casas espíritas, sabemos amparar esses irmãos, atender essas pessoas. Urge a gente saber orientar de maneira adequada, saber que existe a medicina terrena que tem que ser respeitada, que faz parte. E é um problema muito grande, porque eu já vi casos de pessoas que estavam fazendo tratamento, aí procura a religião, ou mesmo a própria doutrina espírita, e as pessoas que lá trabalham equivocadamente desviam a pessoa para o seu tratamento que estava fazendo o médico, que é fundamental, e aí a coisa complica. Então, assim, é muito importante a gente entender bem isso aí, para a gente não ser enganado e saber qual o caminho que a gente realmente tem que seguir. É muito delicado, muito delicado. A sociedade tem algumas manias, né? Todo mundo tem um pouco de médico, todo mundo tem um pouco de mecânico, todo mundo é técnico de futebol, não é verdade? Agora, em relação à medicina, puta, não é brincadeira. Puxa, não é brincadeira. Não dá para brincar de ser médico, gente. A formação médica é muito complexa. São 6 anos de faculdade, 3 a 5 anos de residência médica. Não é brincadeira. Toma muito cuidado. Esses tratamentos alternativos. A gente que é médico, trabalha no hospital, a gente pega lá casos de pacientes, sempre aquela receita da vizinha, da cunhada, da sogra, a receita da minha avó. E as coisas agravam, retardam a procura médica. Eu sempre conto um caso, que foi um caso dramático. A esposa de um médico, o médico era homeopata, a esposa era com câncer de endométrio, câncer de útero. Ele é médico, mas homeopata, médico, e especialidade homeopatia. E cismou de tratar o câncer da esposa dele com homeopatia. A gente não dá para tratar câncer com homeopatia. Homeopatia tem a sua validade, tem a sua finalidade, mas não para tratar câncer. Então, esses são os equívocos graves que envolvem esse tema tão importante e tão delicado. Precisa ficar claro o que a doutrina nos diz. Então, a doutrina nos diz o seguinte: o objetivo principal da doutrina, é a cura da alma. O objetivo principal da doutrina espírita é a cura da alma. O objetivo principal das casas espíritas é dar às pessoas que aqui procuram alimento espiritual. Isso tem que ficar claro. Muitas vezes a doença do corpo é a cura da alma. Todos os benfeitores falam isso, Chico Xavier falava isso. Muitas vezes, a doença do corpo é a cura da alma. Nós temos que entender que a reencarnação é um processo de depuração. E nós vamos depurando e nos melhorando. Por isso que Jesus nos falou, é preciso nascer de novo para chegar ao reino de Deus. Porque é preciso evoluir. E nós temos o livre-arbítrio, só que normalmente não sabemos utilizá-lo. Albert Einstein, todos já ouviram falar em Albert Einstein, cientista, ele nos falava lá no passado que nós somos um grupamento de energia e que temos que saber direcionar essas energias para o bem ou para o mal. Essas pessoas que têm esses insights espetaculares, que séculos depois a ciência vai mostrar e comprovar, na época são ditas como loucas, né? Quem falou que a Terra era redonda é bruxo. Que nós estamos rodeados por outros planetas e milhares de galáxias também. Aí depois a ciência vem mostrar que é, e assim vai. Né? Então, assim, é importante que a gente tenha esse discernimento, esse entendimento.
para poder a gente exatamente não se perder nessa história. Então, a doutrina espírita é muito clara. Ela é muito clara. Kardec nos alertou que a fé tem que ser raciocinada, a necessidade da ciência, do discernimento, do bom senso, da razão. Esse é o nosso crivo. Mas onde nós vamos achar esse crivo? Conhecimento nosso, estudando, tendo conhecimento das coisas e buscando as nossas respostas. Lembra que eu falei no início? Dr. Bezerra fala que as leis divinas estão nas nossas consciências. A resposta está dentro da gente. Por isso que a gente precisa fazer uma coisa introspectiva, reflexões, meditação. Buscar as respostas lá dentro. Que no fundo, no fundo, nós sabemos a resposta. Como diz Haroldo Dutra, todos nós já fomos espíritos desencarnados. Todos nós já reencarnamos várias vezes. Então, no fundo, no fundo, todos nós sabemos que somos espíritos imortais. Apenas nos enganamos. E quando nos desviamos para a incredulidade, para a materialidade, aí a gente realmente não enxerga. E aí a gente perde tempo. E se complica. Mas a ciência está começando a mostrar que existe algo mais. Transcendental. E as pesquisas de neurociência que acontecem no mundo inteiro vão começar e já estão provando que existe algo além da matéria. Os espíritos imortais. João Benis nos falou há um século atrás que nós chegaríamos nessa época agora, nesse período, que nós teríamos a espiritualidade científica. Que é exatamente o que Allan Kardec nos falou, que é a fusão da ciência com a religião, com a espiritualidade. Agora, tem dois alertas aqui que eu trouxe na íntegra de uma espírita importantíssima aqui no Brasil, no movimento espírita, que tem várias obras, e tem uma que eu sugiro. E principalmente quem trabalha em casa espírita que leia, quem não teve a oportunidade de ler ainda, que é o livro Obsessão e Desobsessão, de Sueli Caldas. Ela nos traz dois alertas, preste atenção. Enfatizamos, a doutrina espírita não veio para substituir a medicina terrestre. Nem os médiuns pretendem a tarefa que compete aos médiuns. A finalidade maior do Consolador é a cura das almas. Isso está explícito e claro. Traz alguma dúvida? Não, dúvida alguma. Tem alguma contradição com o que Kardec nos falou? Nenhuma. Com o que os benfeitores nos falam? Nenhuma. Todos falam a mesma coisa. Ela continua. Nenhum tratamento médico deverá ser suspenso, nem sob o pretexto de atrapalhar o tratamento espiritual. Uma atitude dessa traz graves implicações. Existem casos de caráter misto, em que se conjugam o mal espiritual e físico. Quando o paciente está numa depressão profunda, grave, ele precisa do medicamento. Ele está em risco de vida. Ele se suicida numa facilidade muito grande. Ele precisa do tratamento médico-psiquiátrico. Ele precisa usar o medicamento. Óbvio que nós, espíritas, sabemos da implicação que existe no aspecto espiritual envolvendo isso. E que o tratamento espiritual é muito importante. Sim, é muito importante. Mas um não substitui o outro. Isso é importante que fique muito claro. Isso tem que ser dito dentro das casas espíritas. Para que fique muito claro isso. Eu tive, particularmente, um caso, uma paciente, eu sou ginecologista, uma paciente que estava com início de câncer no colo do útero e já com a cirurgia programada para ser realizada. E ela chegou um dia da cirurgia e falou que não ia fazer, porque ela passou, não especificou aonde, e que falaram que ela já está curada. E ela teve a convicção disso, que estava curada. Então, isso é um perigo. Isso é falta de discernimento. Isso é a falta de responsabilidade daqueles que trabalham. Eu não sei se foi doutrina espírita, não sei, eu nem entrei em detalhe, nem perguntei, respeitei, tentei convencê-la que o procedimento era super simples, ela quis ainda repetir os exames para provar para mim que estava curada, eu repeti os exames, a doença estava lá, mas a gente ajuda até onde é permitido, isso é uma coisa importante que a gente tem que guardar, viu gente, a gente ajuda até onde é permitido, porque quem cura quem? Tem uma palestra que eu aconselho vocês assistirem, tem lá no YouTube, do Dr. Décio. Quem cura quem?
Quem cura é o próprio paciente. Porque se ele não procurar se cuidar, tomar o remédio, reagir, lutar pela vida, não é médico que vai resolver o problema dele. É assim. Deus, quando curava as pessoas, falava o quê? Sua fé te curou. Vaze e não peques mais, não é isso? É isso, a essência é a mesma. A essência é a mesma. Então, a pessoa que se cura, a pessoa tem que ter fé, a prece é importante, é, o passe é importante, é, a água fluidificada é. Isso até a ciência está provando hoje. Se vocês entrarem, botarem PubMed na internet, que é a maior biblioteca eletrônica de pesquisas médicas, respeitadíssimas, são um dos melhores periódicos de medicina do mundo, vocês botarem lá, cruzar espiritualidade e saúde, vocês vão ver a quantidade de publicação que existe hoje em relação a isso. Só para vocês terem ideia, medicina e espiritualidade hoje é disciplina em várias universidades no mundo inteiro, principalmente nas americanas. E aqui no Brasil também. Temos a nossa medicina e espiritualidade na Universidade aqui de Taubaté. Dr. Sérgio Felipe foi um dos pioneiros de lutar por isso, um médico psiquiatra da USP, e que vem levantando essa bandeira dessa questão. Precisamos fazer alguma coisa nas casas espíritas, porque nossos jovens estão morrendo de suicídio, de depressão, e alguma coisa precisa ser feita. Nós temos ainda, a minoria dos médicos são espíritas, mas está aumentando. Está aumentando. Muitos ateus começam a pesquisar, aí começam a descobrir que tem algo mais e viram cristãos. Isso tem acontecido demais com os pesquisadores, principalmente lá fora, nas universidades americanas. Pessoas que eram incrédulas, mas são inteligentes, pesquisadores, a ciência, aí começam a descobrir as coisas e, opa! Ou seja, a ciência os levando para a fé. Para despertá-los para a vida cristã. Olha que coisa legal. Tudo previsto. Tudo previsto. Nada ao acaso. Nada ao acaso. Então, é um tema muito importante. Muitas vezes a doença é o freio que nós precisamos. Emmanuel fala muito disso. Ele fala que se não fosse a doença, como é que nós íamos levar uma burdoada para poder dar uma baixada no nosso orgulho? Para poder termos humildade? Baixar a bola? Para quebrar o nosso egoísmo, para começarmos a sermos mais solidários, mais humanos. Quantos falam, ah, se não fosse a doença, não teria mudado? Quantos falam isso? Então, muitas vezes, gente, a doença é uma necessidade. Mas não significa que quando você está doente, você não tem que procurar se tratar. Ninguém está falando isso. Se nós temos a possibilidade de amenizar, vamos amenizar. Seja um tratamento espiritual, seja um tratamento médico terreno. Se nós temos a possibilidade de curar, que aí é uma coisa um pouco mais complexa, vamos curar, porque é permitido. O desenvolvimento da tecnologia, da medicina, é para isso. Tudo previsto. Tudo previsto. Somos médicos terrenos por obra divina. Por obra divina. Em todas as profissões que a engenharia hoje tem alavancado, que nós teremos no mundo em breve, em relação à parte tecnológica, usadas para o bem. A energia nuclear, uma coisa para ser para o bem. Aí um homem equivocado cria bomba atômica para explodir o país. Aí a culpa que é de quem? É de Deus? Não é de Deus. Lógico que não é. Ah, Deus queria isso? Não. Não queria isso. Fomos nós. Nós que fizemos isso. E nós temos que arcar com os nossos atos. É a lei da responsabilidade. E quando sabemos que somos imortais e que a justiça divina é implacável, a nossa consciência é o nosso juiz quando desencarnamos, não escapa. Se você escapar aqui, você não escapa lá. Isso é importante para que a gente tenha responsabilidade em relação a todos os nossos atos. Então, gente, uma coisa assim que é principal da nossa tarefa de hoje é ficar claro o que a doutrina nos diz em relação a essa questão de saúde, doença, de tratamento médico terreno e tratamento espiritual. Está claro? Emmanuel ainda finaliza.
O ideal é que sempre, sempre, inicialmente, se procure um médico terreno para certificar-se que o mal não é físico. E uma vez confirmada a inexistência de uma doença orgânica, aí você deve, então, procurar uma assistência espiritual. Vou mais longe. Você pode procurar paralelamente. Que nós sabemos, os benfeitores nos falam isso, principalmente esses médicos que estão agora desencarnados, Dr. Inácio, Dr. Bezerra de Menezes, eles nos falam que esses transtornos da mente, quase a totalidade, mais de 90%, está associado a problema espiritual. Está relacionado à mediunidade. Imagina, uma pessoa com a mediunidade aflorada, que incorpora assim, ó, com a facilidade tremenda. Essa pessoa, no meio de incrédulos, né, da sociedade, que não entendem, ou pessoas ignorantes no assunto, vão dizer o quê? Está louca, interna. Não é verdade? É isso. Então, muitos ditos loucos são pessoas com problemas da mediunidade, que bastava ter o entendimento do que está tendo. Olha, você é médico. Você não é louco, você é médico. Isso está acontecendo por causa disso, disso, disso. Você pode trabalhar assim, assim, assim. E a orientação e a educação, é isso que nós temos que fazer nas casas espíritas. Esses dias chegou uma menina lá no centro onde eu trabalho, corporando um atrás do outro. Menina inteligente, faz faculdade, normal, mas ela é médium. Desde pequena é médium. Então a mediunidade é florada, é só educar, gente. É só educar para salvar essa criatura. E aí o nosso papel nas casas espíritas. Nunca substituindo a medicina terrena, mas complementando. Complementando. Bom. Nós temos mais quanto tempo? Não estou vendo o relógio ali. Tem mais. Se você quiser. Então, veja bem. Hoje, o novo conceito de saúde, pela ciência, pela Organização Mundial de Saúde, é o bem-estar biopsicossocial e espiritual. A ciência hoje reconhece já esse contexto maior de conceito de saúde. Nós sabemos, nós espíritas, com esse conhecimento que nos é dado, que existe essa questão do desalinho com o nosso DNA divino. A gente se desvia, a gente se complica. E que muitas vezes, né, na quase totalidade, as doenças, as enfermidades estão associadas a esse desalinho. O mais interessante disso tudo é que André Luiz, nas suas obras, na década de 40, né, 50, através das psicografias de Chico Xavier, tem alguns livros como Missionários da Luz, Evolução em Dois Mundos, Entre a Terra e o Céu, Nosso Lar, que ele fala, nos traz um conhecimento médico impressionante, extremamente complicado, impressionante. Escrito por uma pessoa simples, humilde, no interior do estado de Minas, Chico Xavier. Escreveu por lá. Muito bem. Chega agora, tempos depois, a ciência começa a estudar as obras de Chico Xavier. E aí sai agora as publicações, nesses últimos tempos, reconhecendo a veracidade das obras de Chico Xavier, da veracidade daquilo que André Luiz nos trouxe de informações em relação à parte médica científica. Olha que interessante. Um dos livros fala sobre a relação do pensamento, sobre a influência na nossa saúde física. Pensamento agindo nas nossas células, inclusive desorganizando-as e causando, por exemplo, um câncer. Bom, André Luiz explica isso na obra, tá detalhado, até um pouco complicado. Muito bem. André Luiz fala que o pensamento, através de energias, bioenergias, fluidos magnéticos, atua no citoplasma da célula. E a partir daí há uma influência sobre o gene. E aí as coisas vão caminhar para um desfecho ou outro, ligado então ao nosso pensamento, ou ao trauma do nosso perispírito, que trazemos das vidas passadas.
que já começa desde a fecundação e desenvolvimento do embrião. Está tudo isso nos livros das obras de André Luiz, psicografadas por Chico Xavier. Pô, é absurdo! Porque sempre acreditava-se na ciência que quem manda em tudo é o gene. Isso chama-se determinismo. Bom, daí o projeto Genoma, em uma parte foi concretizado em 2001. O que o projeto Genoma nos mostrou? Que o citoplasma que influencia o núcleo da célula. Olha só. E aí o pesquisador, líder desse trabalho, dessa pesquisa, ele começa a refletir, peraí. Nós temos pouco mais de 300 genes do que um rato, existe alguma coisa mais. Existe alguma coisa extramaterial. E aí nós temos outros cientistas, neurocientistas, que têm estudado muito, estudado reencarnação, estudado experiência quase-morte. E trazendo uma série de informações para a gente que, nossa, esses pesquisadores não eram cristãos. Augusto Cury, todo mundo deve conhecer, psiquiatra famoso, ele era ateu. Aí foi estudar Jesus, pronto. Lançou um livro lá de Jesus, né? O homem mais inteligente da história da humanidade, virou cristão. Virou cristão. Foi estudar e virou cristão. É a providência, divina. É a providência, estou com previdência na cabeça. É a providência divina. É a providência divina. Isso é muito legal, gente. Isso é muito legal, a ciência trazendo essas comprovações. Ou seja, nossa, nós estamos com um prato cheio para fortificar a nossa fé, não estamos, não? Há espaço para não ter mais fé? Aí vem os incrédulos e materialistas e fica falando em inteligência artificial. Que o mundo vai ser dominado pela inteligência artificial. Que vai acabar o médico. Não vai existir mais médico. Vai ser um aplicativo. Vai ser a inteligência artificial que vai dar o seu diagnóstico, o seu tratamento. Aí sempre vem os incrédulos equivocados, com seus orgulhos e egoísmos, que não conseguem enxergar. Aí no dia vão. Então, respeite cada um no seu momento. É isso que a doutrina nos ensina. Mas o problema é que nós também não podemos baixar a cabeça. E o doutor Sérgio Felipe fala muito sobre isso. Nós temos hoje substrato científico para debater. De forma ética, mas debater. Não ficar ouvindo apenas esses incrédulos falarem besteira. E a gente hoje com sustentação científica para combater. Combater no bom sentido, o bom combate. Né? E como eu falei, esses incrédulos podem arrastar vários indecisos, né? E levá-los para a incredulidade. Não é verdade? Então nós temos substrato hoje para a gente poder debater cientificamente. E aí nós temos pessoas como essas, como o Sérgio Felipe, que eu sou um admirador dele, que enfrentou uma série de preconceitos lá na USP. Ele é professor, imagina. E hoje ele é respeitado no mundo inteiro, responsável por algumas pós-graduações lá fora, um dos pioneiros em estudo da glândula pineal, que é uma importância enorme nesse processo dessa relação corpo-espírito. Isso é muito legal. Perseverante, mano. Imagina se ele tivesse desistido. Nos empecilhos que ele enfrentou no início. Quando ele começou na história, ele conta direitinho, jogaram ele muita injeção de saco que ele fez. Aí os reitoria, diretores lá, colocaram ele lá no subsolo, para ficar escondido lá. E lá ele começou o trabalho dele. Hoje ele tem a Universidade de Espírito, né? Unespírito. Capacitando pessoas para que possa ter esse atendimento, essa capacitação para acolher nossos irmãos com esses problemas todos relacionados à parte espiritual, com a parte psiquiátrica, orgânica e tudo mais. Então é um bom exemplo. Um bom exemplo que a gente deve seguir. A gente deve seguir os bons exemplos. Então a ciência hoje nos traz e nos comprova essas questões espirituais. E os benfeitores nos falam, é só o começo, porque o que vai vir agora vai ser uma avalanche de descobertas. Tem um cientista alemão, que é um biofísico, chamado Dr. Fritz Albert, que ele está estudando muito e mostrando sobre a questão dos biofótons, a comunicação entre as células através de energia, bioenergia. Nossa, tem tudo a ver com o que Chico Xavier escreveu
das obras de André Luiz em 1948, sei lá. Então olha só como que as coisas estão. As coisas estão indo, estão evoluindo. E a gente tem que aproveitar, porque as informações são muitas. E aí o conhecimento é importante para que a gente não seja enganado. E seguimos reto no que nós precisamos realmente. Por isso, e agora a ciência mostra por quê, que os benfeitores todos nos falam: cuide dos seus pensamentos, cuide dos seus sentimentos, cultive pensamentos bons, cultive sentimentos bons, quando bater um ruim, troca. É uma luta diária, incansável, porque a gente fica recebendo influência nossa, do homem velho, o tempo todo, as nossas fraquezas, más inclinações. Ainda tem os outros, que vêm para influenciar mais ainda, por ruim. Ainda tem os encarnados, né? O pessimista atrai pessimista, o drogado atrai drogado, e assim vai. Então, uma luta diária, e nós precisamos trabalhar isso o tempo inteiro. É um exercício cansativo, mas é um exercício, até virar hábito. Aí virou hábito, já não passa por tão sacrifício. Que virou hábito? É tudo uma questão de exercitar e virar hábito. Aí a gente começa a se proteger mais. Doutor Bezerra de Menezes dá a receita: terapia da caridade, prática da caridade. Melhor maneira de você se proteger. A vigilância, né? Vigiai, não é vigiar os outros, não. É se vigiar. O vigiai, a melhor maneira de vigiar, ele nos fala, é trabalhando no bem. Sueli Caldas fala isso também. Ela até dá um termo, esse termo, terapia da caridade, é dela. Tem lá no livro Obsessão e Desobsessão. Terapia da caridade. É uma terapia para o outro e para você próprio. Então, se você está batendo depressão, tristeza, vazio, começa a fazer assistência. Ajuda o Mário aqui na sopa. Ajuda na campanha do agasalho. Vem colaborar com o Centro Espírita, ajudar os semelhantes. Você vai se sentir bem. Você vai se sentir útil. Você vai ver outro sentido para a sua vida. E nós temos que aprender a amar. Porque amar é amar, não é ser amado. Fazer o bem é fazer o bem. Não é esperar o troco. Se nós aprendermos isso, a gente não se decepciona mais. Acaba a decepção. Acaba a mágoa. Não tem mais mágoa. Vou ter mágoa de quê? Eu não tenho que criar expectativas em relação ao outro. Esse é o grande problema dos transtornos da mente. As pessoas ficam criando expectativas em relação ao outro. Ah, ele não reconheceu o que eu fiz. Ah, ele não retornou o amor que eu me dediquei a ele. Ah, eu ajudei tanto. E ele não reconhece. Olha que ingratidão. Ah, não adianta nada. Você desperdiçou todo o amor que você deu, a bondade que você executou, tudo isso. Não espere o retorno, faça só e pronto. Nós temos que aprender o seguinte: só o fato de você amar e fazer o bem já é suficiente para você se sentir feliz. Então para de esperar o retorno. Nem dos filhos espere. É lógico, uma pessoa vem te agradecer, é legal, é bom, é um retorno. Mas não fique esperando isso. Não crie dependência disso para você ser feliz. Ah, por que você não é feliz? É porque eu não me sinto amada. Não, troca. Eu não sou feliz porque eu não estou amando. Esse é o raciocínio. Não sou eu que estou dizendo, gente. Eu só estou intermediando aqui. Eu sou só um canal aqui apenas. Quem fala isso são os benfeitores. É a doutrina. É o Consolador. É o Kardec. É Jesus. Que nos fala isso. Nós temos que aprender a amar. Não entendemos ainda. Bom, gente, mas a visão atual da saúde é essa. Quer queira, quer não. E as coisas estão vindo à tona. Uma velocidade nunca vista antes. E aí nós temos vários colegas que estão falando qual vai ser a medicina do futuro. Quando eu cheguei aqui hoje, eu vi aqui a foto do Paulo Frutuoso, que é um estudioso, um médico, um oncologista, cirurgião, respeitadíssimo. Espírita, muito estudioso e trabalha no espiritismo há muito tempo, com uma vasta experiência, inclusive em relação à questão de mediunidade, mediunidade de cura e tudo isso. Ele acabou de escrever um livro, lançou um livro, A Medicina do Futuro. E ele fala dos médicos médiuns,
médicos, médiums, que vão trabalhar tudo isso em conjunto. A questão terrena, da tecnologia, da ciência, aliada a esse conhecimento da parte espiritual, completando o que estava faltando. Completando o que estava faltando. Então veja como o entendimento disso tudo é importante. Para a gente saber se, que quando está doente, nós temos que lutar pela cura. Buscar a cura. Tobesia fala isso no livro do Bassett psicografou Cristo em nós. Buscar a cura. Lembrando que muitas vezes há necessidade da doença do corpo para a cura da alma. Lembrar que o principal é a cura da alma. É o que a gente leva. Isso aqui vai apodrecer. Sinto dizer, vai apodrecer. Mas nós temos que cuidar. Emmanuel fala que o corpo físico é o engenho divino. Nós precisamos dele. É o nosso trabalho. Nós precisamos dele para trabalhar, para progredir, para evoluir. Então nós temos que cuidar bem do nosso corpo físico. Causa e efeitos também. Começa a não se cuidar, comer porcaria, a não fazer atividade física, pressão alta, diabetes, obesidade, síndrome metabólica. E por aí vai, câncer. Fica fumando. Você sabe o que vai acontecer. Não é só o dente que vai ficar feio, não. Verdade? Então, nós temos que cuidar do corpo. Outra coisa importante, nós estamos encarnados. Que o ser humano tem essa mania extrema, né? O ser humano é do extremo. Se começa a ficar muito espiritualizado, aí ele começa a viver lá no plano espiritual. Fica lá, ó. O tempo inteiro. Vai pro Tibete e fica lá. Ou se enclausura para ficar rezando. O ser humano é de extremos. Ou então incrédulo. Materialista. Egoísta. Orgulhoso. Não é verdade? Nós vivemos desses extremos. Precisamos do equilíbrio. Nós estamos encarnados. Ó, aqui. Temos que cuidar do nosso corpo físico. Nós temos deveres a cumprir. O Mário está aqui hoje, mas ele tem a profissão dele, ele trabalha, tem que sustentar os filhos dele. O filho vai fazer faculdade. Não é verdade? Ele também tem direito ao passeio dele, a fazer uma viagem, a aproveitar, ter o lazer. Faz parte da vida. Faz parte da vida. É tudo uma questão de equilíbrio. Nós precisamos aprender a ter o equilíbrio. Isso faz parte do que Kardec nos ensinou. O bom senso, o discernimento. E dá, gente. Dá. Atividade física. A gente sempre cria uma desculpa. Ah, hoje está frio, hoje está quente. Ah, hoje eu estou cansado. E aí joga para o lado. Não é verdade? Não é verdade? Então, nós temos que buscar isso. Eu estou falando, eu mesmo, sou testemunho disso também. Eu deixo, às vezes, minha atividade física, com minhas tarefas, com meus deveres e tudo mais, mas não podemos. Porque se eu não estiver bem fisicamente, como é que eu vou estar aqui hoje com energia para falar para vocês? Para intermediar esses esclarecimentos, que não são meus, eu só estou intermediando. Então, nós precisamos ter saúde física. E aí os benfeitores, e esses médicos, eu não posso deixar de citar os nomes, Marlene Nobre, que desencarnou um tempo atrás, pioneira nos estudos de medicina da alma, de estudos em relação a essa conexão entre medicina e espiritualidade. Os livros dela são fantásticos, fantásticos os livros. Fantástico a obra dela, o movimento espírita. E nós não podemos deixar de falar, porque ela trouxe muito, ela foi uma das pioneiras. Não podemos deixar de falar no Sérgio Felipe, na batalha que ele está, na perseverança de trazer isso, de tocar a gente. Posso dizer que esse projeto que foi desencadeado há pouco tempo atrás tem a ver com as palavras de uma palestra que o Sérgio Felipe falou que me marcou aquilo. Precisamos fazer alguma coisa nas casas espíritas. Tudo bem que na atividade médica tradicional é um pouco complicado, porque a maioria não é espírita, porque existe código de ética médica,
você tem que ter embasamento científico consolidado, evidência científica, protocolos, diretrizes. Então, tem coisas que não estão ainda aceitas, nós temos que respeitar. Então, nós, como médicos, temos que tomar muito cuidado. Eu não vou dar passe no consultório. Eu não vou dar passe na minha atividade profissional no hospital. Mas eu posso, a partir do momento que eu percebo que o paciente tem fé, que está buscando a luz, orientá-lo, de repente, a ir numa casa espírita para receber o passe. E aí eu posso até eu dar o passe também, mas na casa espírita. É equilíbrio, é o bom senso, é o discernimento que a gente tem que ter. Então a gente tem que tomar esse cuidado. A gente tem que tomar esse cuidado. Como é importante essa questão. Bom, tem duas receitas rápidas que eu queria passar para vocês. Quando eu falo, quando vocês viram que o tema era cura, todo mundo, ah, vamos sair com a receitinha, né? Então vocês vão sair com a receitinha aqui hoje, olha só que beleza. Olha a receita. Primeira receita de Sueli Campos. Entender os processos de auto-obsessão e obsessão. Prescrição número 1. Prescrição número 2. Valor da prece. Precisamos muita prece, muita, ao acordar, a hora que for para o trabalho, a hora que for dormir, muita prece. A necessidade da reforma íntima, fundamental, renovação interior, renovação mental, trabalhar o nosso interior. Saber que o pensamento é fundamental em nossas vidas, cuidar dos nossos pensamentos e sentimentos, porque o sentimento afeta o pensamento. E o pensamento, lembra que André Luiz falou que o projeto Genoma confirmou? Pensamento atua no citoplasma. Todo mundo vai sair daqui hoje sabendo do citoplasma, né? As proteínas do citoplasma que atuam no gene, legal, né? Vamos lá. Ação do pensamento, o poder da vontade. O poder da vontade. Uma das maiores potencialidades do ser humano, a vontade, mas a boa vontade. Que má vontade está cheio. É a boa vontade. Boa vontade para quê, André? Para ser um homem bom. Do bem. Fazer o bem. Você está fazendo bem a você mesmo. Terapia da caridade. Vai ajudar o Mário amanhã. Terapia da caridade. Mas na caridade, quando a gente fala, não é só material, gente. É um contexto muito mais amplo. É um sorriso com uma pessoa que está triste. É uma conversa, é dar uma atenção. Eu estou brincando aqui, mas o alimento espiritual é muito mais importante do que a esmola. Muito mais importante. Quando a gente fala em caridade, aqui não está falando em esmola. A gente está falando em caridade espiritual, as virtudes. O desenvolvimento moral que nós precisamos. Fazer o bem, ajudar. Aí, nesse contexto, entra a parte também material, lógico. Está no frio, está na fome. Lógico. Se podemos ajudar, por que não? Devemos. Então, é a terapia da caridade. E usar os recursos espirituais. Mário falou que no início. Tem curso, tem palestra, frequentar o centro espírita. A gente sai daqui carregado de coisa boa. Vai para um boteco, você sai carregado de coisa ruim. Mas no centro espírita você sai carregado de coisa boa. Então vir aqui, tomar um passe, estudar, ouvir, aprender, se engajar em alguma atividade. Usar esse recurso, o passe. A ciência hoje mostra que o passe ajuda, trata e às vezes até cura. Tudo depende do merecimento, da necessidade de cada um. E depende também da fé. Fé de quem dá o passe, fé de quem recebe o passe. Água frutificada, tudo isso a ciência hoje está provando. Sim. Então vamos utilizar os recursos espirituais, os recursos da casa espírita. Então essa é a receita. E Joana de Ângeles, eu não podia deixar de falar dela aqui, estou aqui na casa dela. Nenhum mal consegue triunfo no terreno reservado ao bem atuante. Nenhum mal consegue triunfo no terreno reservado ao bem atuante. Ato, movimento. Trabalho, ação. Agora a receita do Dr. Bezerra. Não podia deixar de falar do Dr. Bezerra, porque eu sou médico.
me inspira, foi um exemplo quando encarnado, e hoje ele comanda falanges de médicos do plano espiritual, nos ajudando. Dr. Bezerra nos fala o seguinte, que nós temos que entender a depressão, a melancolia, a tristeza profunda, como um conflito que nós temos entre o nosso consciente e o nosso inconsciente. O nosso inconsciente é o que nós fizemos no passado, no pretérito, que nós não sabemos. Mas vem um remorso. E nós lutamos com isso. Por isso que de vez em quando, do nada, você está lá muito bem e bate uma angústia, uma melancolia, uma tristeza. Não acontece com todo mundo aqui? É isso que o Tobenzinha nos fala. Bom, mas aí, o que eu faço, André? O que você faz? Você tem que reagir. O Tobenzinha nos fala isso. Precisamos reagir. Como, André? Ajudando o Mário. Palavras do Dr. Bezerra na obra que o Barcelli psicografou. Ocupar o tempo. Ocupar, não tem um ditado popular? Ociosidade é uma praga, é uma chaga. Trabalhar no bem, trabalhar na parte assistencial. Olha que frase linda do Dr. Bezerra. Não há tristeza íntima, não há tristeza íntima que a prática da caridade aos semelhantes não possa solucionar. Pois a depressão, em síntese, é consequência do egoísmo. Então, está com depressão? Vai trabalhar o bem. Vai fazer o bem. Agora, tem que tomar o remédio, tem que passar no médico, no psiquiatra, fazer o tratamento psicológico. É um conjunto. Discernimento. Razão. Lembra de Kardec. Codificador. Então, aproximai da beneficência. Procure a paz na sua consciência. Lembre da lei de causa e efeito. Não existe injustiçados. Se você está passando por esse sofrimento que você precisa, então enfrente-o da melhor maneira possível para que você tire proveito dele, pelo menos. Vamos lá. Filhos muito amados. É um texto do Dr. Bezerra de Menezes no livro que o Barcelli psicografou. Filhos muito amados, não façais concessão ao mal. Resisti a tentações. Sabei que o prazer é fugaz. Valorizai o tempo. Auxiliai os necessitados. Dividi o vosso pão. Levantai os caídos. Não conserveis mágoas, perdoai sempre, buscai não humilhar a quem seja, reparai vossas injustiças cometidas, orai suplicando forças, não abandonais a vossa cruz, soerguei-vos de qualquer queda, levanta-te, caminhai com determinação, não acolheis a maledicência. Compreendei sem esperar compreensão. Defendei a verdade. Não desisteis de vossas responsabilidades. Não deserteis de vossas responsabilidades. Cumpri com os vossos deveres, inclusive os terrenos. Estamos encarnados. Isso eu que estou falando. Não é ele. Estou só complementando. Amparai a natureza, respeitar a natureza. Iluminai os caminhos que estão em sombra. E para finalizar, a mensagem dele para nós, todos. Amai incansavelmente. Amai incansavelmente. E ele nos fala, o Cristo não carregou a cruz para evitar que carreguemos a nossa, mas para ensinarmos como a cruz que nos diz respeito deve e necessita ser levada adiante. Dr. Bezerra de Menezes. Então, meus caros amigos, finalizando, tudo é uma questão de equilíbrio. Equilíbrio corpo e alma. Saúde mental. Cuidar dos sentimentos e pensamentos. Trabalhar no bem. Jesus é o mestre dos médicos, sem dúvida. E o amor como o único e verdadeiro remédio para a eternidade.
Jesus proporcionava socorro ao corpo e ministrava fé para a alma. Lembremos que nós somos espíritos imortais e que nós precisamos buscar a nossa paz interior para que à noite possamos deitar a nossa cabeça no travesseiro com a consciência tranquila. Que Deus nos ilumine, nos ampare hoje e sempre, graças a Deus.